Todo mundo sabe que ele gosta de correr. Seu sonho é uma moto, resgate um dia ser. Quem é o corredor vermelho? Todos vão dizer: Rickson. Tem a solução, procurando aventuras e muita diversão. Seus amigos vão também. DJ Lupe, escute o. Se você tem um problema, ele vai te ajudar. Rickson, Rickson. Rick dá as regras. Uau! Nossa, que feirinha fantástica! Vejam! Tem tanta coisa legal! Que demais! Incrível, que máximo! Você viu? Tem até balões! Balões! Onde? Onde? Balões! Eu quero um azul, eu quero um laranja e eu também quero um roxo. Desculpe, só um balão para cada um. A gente não quer que falte. Isso é o código 101. Todos se divertem sem faltar nenhum. Eu tenho que escolher só um. Vocês podem continuar sem mim. Isso vai demorar um pouquinho. Com licença. Código 1010 tem um congestionamento enorme na cidade. É porque todo mundo quer vir à feira? É, mas isso me deixa num dilema. Eu preciso ficar aqui ajudando o Buster a vender balões e cuidando da feira. A gente pode ajudar. Ajudantes da feirinha se apresentando para o trabalho. Bem, vocês prometem fazer todo mundo seguir as regras da feira? Sim, guarda-bunker, senhor! Tudo bem, então. Vocês estão oficialmente contratados. DJ, Luke, podem ajudar o Buster na barraca de balões. Balões! Eu vou ficar de olho no Luke também. Muito bem. Scootio, Ricky, vocês farão a ronda. Fiquem sempre com as regras e cuidem para que elas sejam seguidas. Estou baixando as regras no meu tablet agora. Não se esqueçam, as regras mantêm tudo seguindo em ordem para que todo mundo possa se divertir, porque isso é a coisa mais importante de todas. Não se preocupa, guarda-bunker. Vamos cuidar de tudo. Tudo bem, ajudantes. Vocês são os responsáveis até eu voltar. Olha o balão! Pegue o seu balão colorido aqui. Mas só um por pessoa. Vocês têm que escolher. Eu sei que não é fácil. Está pronta para a patrulha, ajudante? Sim, nós estamos prontos. Ei, não pulem a fila. Eu cheguei primeiro. Não, fui eu. Ah, parem de empurrar. Ei, ei, o ajudante Rick chegou. Não se preocupem. Tem uma regra sobre isso. Eu acho... certo? Tem. Código 61. Todo mundo precisa fazer fila única para as atrações. Vocês ouviram isso? Todos em fila agora, por favor. Vamos lá, pessoal. Por sorte, esses ajudantes têm ajudantes. Vão! Fila única! Três seguidas. Posso lançar uma quarta? Se você pode lançar uma quarta, quando é que eu vou lançar uma? É a minha vez. Calma, gente. Os ajudantes da feira vão resolver isso. Na feira deve ter alguma coisa que eu possa fazer. O que eu posso fazer para ajudar? Bom, de acordo com as regras da feira, cada um tem direito a uma tentativa. Tá, mas... você poderia mudar um pouco as regras pelo seu primo preferido, não é, cara? Então, querido primo, eu gostaria, mas, é que regras são regras. Elas não podem ser mudadas. Ah, então tudo bem. Espero que a gente não esteja exagerando. E eu espero que ainda tenha picles fritos. Vamos lá! Um balão cada. É só um. Queria poder distribuir mais, mas essa é a regra. Vocês têm que escolher, como o Lupe. Verde! Não! Amarelo! Oh, tem um roxo aqui!
acho que ele não vai conseguir decidir nunca. Ah, uau! Quanta coisa gostosa! Olá, Rick e Scooty. Tutti, o que vocês vão querer? Uma delícia de caramelo! Também queremos bala puxa-puxa! E um suco de cereja! E eu quero um picles frito e um cachorro quente. Espera um pouquinho, Rick. Só tem um probleminha. Veja essa regra. O quê? Só uma coisa cada um? Não. Mas eu queria tanto um caramelo e um suco. Eles têm que vir juntos. Desse jeito não é tão legal. Mas a culpa não é da gente. São as regras. Mas será que não poderia mudar um pouco? Ficar na fila, um brinquedo por vez, não comer mais de uma coisa... O que vem depois? Um balão pra cada um? Isso! Escolher é impossível! Ah, e olha que eu tentei! A gente tá aqui pra se divertir, mas isso não tá sendo tão divertido! Pessoal, o guarda-bunker disse que a coisa mais importante era que todo mundo se divertisse. Então, isso quer dizer que eu posso escolher mais de um balão? Eles são só balões, certo? Qual é o problema se ele pegar mais um? Eu acho que não vai fazer mal. Atenção! Como seu ajudante da feira, eu digo que vocês podem escolher mais de um balão se vocês quiserem. Talvez até mais do que um. E a gente pode escolher mais do que um doce? E a gente pode brincar nas atrações até quebrar um recorde? Sim, sim e sim! Na verdade, a única regra é diversão pra todo mundo! Viva! Que legal! Scooty, ser ajudante não é tão difícil. Estão todos contentes. Toca aqui! Uou! Será que não estão todos contentes demais? Ajudantes! Não tem mais nenhum doce! É um código vermelho de emergência! Eu sempre achei que as delícias de caramelo nunca, nunca iriam acabar! Mas elas acabaram! Acabaram! Puxa! Eu nem experimentei nenhuma! Talvez a regra de um doce pra cada um faça sentido. Mas ainda tem a três! Anda logo! O que é isso, gente? Scooty, sem as regras é tudo a maior confusão. Olha, gente! Todas as cores! Eu não preciso escolher mais! Não! Mas você tem que descer! Ah, não se preocupe! Descer é muito fácil! Loop propulsores! Esqueci! Os propulsores me fazem subir! Não se preocupe! A gente vai te tirar daí! Mas como? Assim! A gente vai ter que estourar os balões! Um de cada vez! Parem, balões! Eu fui legal com vocês! Por que vocês estão fazendo isso comigo? Aguenta aí, Loop! Certo, pessoal! Vamos estourar esses balões! Passando. Por que estão olhando pra cima? Ah, quantos balões! Você viu o balão roxo? Tem um balão roxo! Como isso foi acontecer? Então, a gente deu mais de um balão pra cada. Isso não é mais do que um.
é mais do que um. Foi isso que eu disse. Não se preocupe. Ajudante Rick ao resgate. Velocidade. Spoiler traseiro. Colocar visor. Preparar. Rick. Vamos lá. Preparar, apontar e... gancho fixante, vai! O Rick salvou! Ele conseguiu! Valeu, Rick! Se eu subisse mais um pouco, eu teria sido a primeira moto no espaço. Sinto muito, balões. Eu não queria que tudo acabasse desse jeito. Eu achei que desobedecer às regras deixaria a feira mais legal. Mas, nossa, como eu me enganei. Isso. Fiquem na fila. Só um doce pra cada um. Um por pessoa e ninguém vai ficar sem. Eu espero que vocês tenham aprendido que as regras existem por um motivo. Porque esse monte de balões pode parecer uma diversão inocente, mas sem as regras, sabe-se lá o que pode acontecer. Ei, vovô! É só um balão pra cada um, lembra? E não se preocupe, eu te peguei. Ellen pra Hank? Vire a oeste na próxima esquina. Código 65. Pneu furado e motor parado. Entendido. Vamos lá. Eu posso fazer isso? O quê? Ser uma auxiliar de resgate? Não! O que você estava fazendo? Era isso que eu estava fazendo. O trabalho do auxiliar é garantir que as motos resgate cheguem ao lugar onde está o problema. Sou muito pequena pra ser uma moto resgate de verdade. Então, será que eu posso fazer isso? Você quer experimentar? Só pra treinar? Sério? Pode deixar comigo! Eu vou ajudar a Tuti, mãe. Nós dois podemos treinar. Tudo bem, então. Mas se chegar uma mensagem de emergência de verdade, me avise imediatamente. Entendido. Isso quer dizer sim. É mesmo? Então, entendido, aqui seria a mesma coisa que sim? Se você quer aprender a ser uma auxiliar, precisa aprender as palavras certas. Ah, Rick, não importa se ela não usar exatamente as palavras certas, ela tá aprendendo. Deixe que ela faça do jeito dela. Boa sorte, Tuti. Tutizão na escuta! Tudo certo! Tutizão na escuta, continua tudo certo. Nossa, por enquanto isso aqui tá muito monótono. Cadê a emoção? Espera aqui. Gente, depressa! Precisam ser resgatados. Precisamos? Ah, não! Alguém, por favor, salve a gente! Não, é pra vocês fingirem que precisam ser resgatados. É um treino de resgate. Ah, tudo bem. Mas do que a gente precisa ser resgatado? Eu não sei. Inventem uma emergência e peçam ajuda. Eu tive uma ideia! Lupe, não se mexa! Hã? Tablet, ligue o cenário. Perfeito! Tutizum na escuta. Continua tudo certo. Ai... Não por muito tempo. Socorro! Emergência! Eu e os meus amigos estamos presos num vulcão! Ah, não! Socorro! Socorro! É.
trabalho é fazer com que eu chegue a tempo. Certo, Tuti? Certo! Quer dizer, tá tudo entendido! Vamos, Zoom! Certo, Tuti? Onde está a emergência? Tá numa parte verde e grande, perto das linhas cinzas. Hã? Você tem que me orientar. Pra que lado eu viro? Esquerda ou direita? Você sabe que eu nunca sei qual é a direita ou esquerda. Você tem que usar as palavras certas. Este vulcão está ficando pior! Mais fumaça! Mais fumaça! Oh! Tá cheio de lasers! De tantas cores! Estão aparecendo mais cores de laser! Olha! Tem roxo agora! Socorro! Precisamos de ajuda! Pra que lado, Tuti? Ai, sei lá! Eu não sei! Esquerda! Não! Direita! Ou esquerda! Você tem certeza? Posso parar agora? Ainda não! Uou! Tem certeza? Eu não sei! Eu não sei! Tudo bem. Vamos tentar outra vez. Lá, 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 lá. O que é isso? O vulcão tá em erupção! Cuidado! Nossa, é um vulcão em erupção! Ai, não! Ele vai explodir! Olha! Tenho certeza de que você tá indo pro lado certo. Você vai chegar à sua emergência exatamente agora! Aqui não é a emergência. Eu não quero mais fazer esse treinamento! Tutizum na escuta! Tudo certo! Escuta, você tem certeza que você não quer, Tuti? Tutizum na escuta! Tudo certo! Respondam, Zuns! Maxwell? Sim, sou eu. Estou com um pequeno probleminha aqui. Eu me perdi e as coisas foram ficando cada vez piores. Eu tô mandando a minha localização. Tudo bem. Se aparecer uma emergência de verdade, eu tenho que chamar a mamãe e o papai. Tati Zun chamando a mamãe e o papai. Responda, mamãe e papai! Nossa, um sinal! Muito fraco! A Tuti parecia bem chateada. Ela realmente queria ser auxiliar de resgate. Acho que eu vou voltar. Tuti Zoom para o Rick Zoom. Quer dizer, Tuti para o Rick. Você sabe o seu sobrenome. Oi, Tuti. Você quer treinar mais de novo? Rick, agora não é mais treino. O Maxwell realmente está precisando de ajuda. E eu queria muito, muito ajudar ele. Tudo bem, Tuti. Onde? Parece que é... eu não sei onde ele tá. Tem azul. Verde, mas você tem que ir para o norte. Não, esquerda. Não se preocupe com isso, Tuti. Só olhe para o mapa e me diga as coisas que parecem familiares. Já sei. O hidrante de incêndio. Você sabe onde ele está. Entendido. Vamos nessa. Hidrante de incêndio. Ótimo! Agora vocês têm que ir até aquela caixa de correio que vive caindo.
Achamos! Aí! Continuem! Ele deve estar por aí em algum lugar! Lá está ele! Na velha oficina! Maxwell, como você foi parar aí? Não é um problemão, né? É sim. Lupe? Não, tá tudo bem. Rick, ao resgate! Velocidade! Spoiler traseiro! Colocar visor! Preparar! Scutio, mande a câmera zoom para verificar a posição do Maxwell. Com certeza! Câmera zoom, vai! Que o pneu traseiro do Maxwell tá preso. Lupe, você consegue chegar ao telhado? Fácil! Lupe, propulsores, vamos! DJ, me ajuda a construir uma rampa? Acelerando! Tirar daí, Maxwell. Obrigado. Gancho fixante, vai! Lupe, empurre o Maxwell pra frente. Scutio, DJ, precisamos de ajuda. Pode deixar. Vamos lá. Conseguimos! Já acabou? Vocês me resgataram? Então você pode descer por aqui, Maxwell. Rick para Tutti. Nós os salvamos. Câmbio. Entendido! Brum. É isso aí, Rick! Não teria conseguido sem a sua ajuda, maninha. Ei, verdade? Que bom! Brum! Tutti, você chamou? O que foi? Tá tudo bem? Tutti, zoom na escuta! Tudo certo! Uhul! Aí meus pais falaram. Não dê um salto triplo no dia de vento, Lupe. Pode se machucar. Mas eu fui lá e fiz assim mesmo. E me machuquei. Aí nunca mais eu vou fazer isso. Uou! Hã? Tudo bem aí, Lupe? Bati com tudo naquela ondulação. Que susto! Tem uma ondulação aí? Onde? Ah, tá. Prontinho. Valeu, Lupe. Eu não entendi o que ela fez, mas foi demais! Ei, Scutio, o que você tá fazendo? Vou mapear todas as ondulações e buracos de Wilford. Depois, vou colocar eles no GPS, para as motos poderem desviar deles, que tal? Legal! A gente pode te ajudar? Queremos participar também! Não, não precisa. Meu GPS tem um scanner só para ondulações. E tem uma bússola digital embutida. É super moderno. Então, não precisa. Tá bom. Até depois, gente. Faltam só algumas ruas para eu mapear. Beleza. Até depois, eu acho. Que esquisito! Meus aplicativos ficaram malucos! GPS, onde eu estou? Você está na sorveteria. Aproveite para tomar um delicioso sorvete. Sorveteria? Onde? É do outro lado da cidade. Meu GPS está perdido. E o objetivo de um GPS é não se perder. Ai, o que tem de errado com meu tablet? Preciso conseguir um sinal.
nossos aplicativos precisam do sinal da antena pra funcionar. Mas eu não acho nenhum. Vamos! Acha! Acha! Deve ser esse vento. Onde fica a antena, Scútil? No penhasco para-brisa. O lugar mais alto de Wilford. Ai, mas tá ventando muito pra ir lá em cima. Eu vou tentar captar o sinal de alguma outra rua próxima. Vamos, tablet, funciona! Eu preciso de você! Ai, tablet, funciona, vai! Puxa, ela ficou muito chateada. Ah, que importa se tá ventando? Temos que verificar as peças da antena. Talvez possamos fazer ela emitir o sinal de novo. Vamos, um! Mas vocês viram como lá é alto? É, tipo, mega alto! Gente! Uou! Uou! E aqui em cima tá ventando mais ainda! Chama-se penhasco para-brisa, porque tem muita brisa! Agora entendi! Força, estamos quase chegando! Vroom! Quando eu fico nervoso, as minhas peças tremem. Você tem medo de lugares altos, DJ? É claro que não. O que eu tenho medo é de cair dos lugares altos. Vamos lá, é fácil. É só não olhar pra baixo. Vroom! Não olha pra baixo. Ainda tô atrás de você, Rick. Onde você tá? Oi! GPS, onde eu estou? Você está no oceano. Acionar boia salva-vidas. Mas não tem água aqui. Você tá mais perdido do que antes. Guarda-bunker para o quartel-general. Podem me ouvir? Guarda-bunker para alguém aí? Guarda-bunker? Ah, câmbio! Aqui é o guarda-bunker. É, Scútil? Ah, guarda-bunker, eu tô aqui. Ah, é claro. Por que você está usando uma boia? Aqui não tem água. Seu rádio não tá funcionando? Não, não tá. Não acho nenhum sinal. Puxa vida, pessoal! Venta bastante aqui em cima! Eu só vim ver se tá tudo bem com essa parede. Calma, parede! Calminha! Olha, é por isso que o tablet da Scútil não funciona. Os pratos da antena estão quebrados. E bota quebrado nisso. Precisamos subir até lá para tentar consertar. E não vai ser nada fácil, pois a porta está bloqueada. E essa torre é uma das mais altas que eu já vi. Gancho fixante, vai! E vamos subir! Ei, espera por mim! Lupe propulsores, vamos! Legal que vocês funcionam sem sinal, né? Pelo menos vocês. Para! Para, para! Para! Prima, para! O que é com você? O Iman também não tá recebendo o sinal da antena. É, parece que eu vou ter que ir lá. Com vento ou sem?
GPS. Como se chega ao penhasco para-brisa daqui? Você está no deserto. Acionar óculos de sol. Não adiantou nada. Vou ter que chegar ao penhasco para-brisa sozinha. Olha, é o painel de controle. É por isso que os pratos da antena não funcionam. Eu não entendo nada dessas coisas. E você? Eu nem sei o que é isso. De repente, é normal soltar fumaça e umas faíscas. Ei, DJ! Eu sei que você tá com medo, mas acha que você pode ajudar a gente? Eu prometo, você vai ficar bem. Peraí, eu tive uma ideia. E se deixarmos a antena quebrada? Quem é que precisa de uma antena, não é mesmo? Escute, Horas. Esqueceu? Ah, é. Eu esqueci. Pode puxar. Não! Aguenta firme! Tá voando! Valeu, Rick! Pode consertar ele, DJ? Eu vou tentar. Não alcanço. Tá muito alto. O que estão fazendo aqui? O que estão fazendo? Tentando arrumar os pratos da antena. Pro seu tablet funcionar de novo. Mas o painel de controle tá quebrado e não dá pra alcançar. Ou ele tá fingindo que é um fogo de artifício. Então vocês subiram até em cima por mim? DJ, você não tem medo de altura? Não. Sim! Vocês são demais, galera! As Scootbots vão consertar. Scootbots, consertem! Gancho fixante, vai! Te peguei, Scootbot! Elas conseguiram! Muito bem, Scootbots! Vroom! GPS, onde eu estou? Você está no penhasco para-brisa. Ele não tá mais perdido. A antena tá funcionando de novo. Uhul! É! Zoom-tástico! Você está na oficina do Maxwell. Ele tá funcionando perfeitamente. Vocês arrasaram, gente. Viva! E subir no lugar mais alto de Wilford foi... super emocionante. Então vamos lá de novo. Os amigos nunca deixam o outro pra trás, nem na montanha.